Os garis de Volta Redonda contratados pela Green Life ameaçaram entrar em greve caso a empresa não cumprisse o que foi combinado no acordo coletivo com o Sindicato dos Empregados nas empresas de asseio e conservação da região sul-fluminense. A fim de pressionar o contratante para que regularize a situação, catadores, varredores e motoristas fizeram uma curta paralisação em frente à garagem da empresa no bairro Água Limpa. Com a palavra, o representante do sindicato. Eles trabalham hora extra, mas não recebe, recebe dividido. Um mês paga uma parte, no outro mês paga outra. Tem cláusula da convenção que a empresa, o pessoal estão chateados que não está cumprindo. Por exemplo, farmácia. A empresa, ela tem que ter uma farmácia para o pessoal comprar. E não está tendo essa farmácia. Ela tem que fazer a implantação da PPR igualzinho as outras empreiteiras fizeram. Para haver uma paralisação, tem que haver um documento do sindicato junto com o Ministério do Trabalho. E depois entregando esse documento para a empresa. A lei de greve tem que ter 48 horas para a empresa. Entendeu? Então não pode simplesmente ficar parando de uma hora para outra. Então eu alertei eles para isso. Nós devemos usar o sindicato para qualquer paralisação. Aí eles vão procurar o sindicato, nós vamos fazer o documento de lei de greve, vamos dar entrada direitinho, aí sim vamos fazer a paralisação. Vem ganhar também! A Angélica da Taquara ganha um salário de 3 mil por mês durante um ano. Tem 400 mil para quem acertar as 20 dezenas. Acredite, pode ser você! Um produto Laterge.